Caramba, calma aí, não. Mas o vídeo. Mais uma partida. Mais uma. Uma história. Aí Daniel Alves tentou o toque no Oscar, Oscar vai. Tentou fazer o toque lá no Damião, o Damião pegou a bola. Vai, fi. Bateu. Gol. Do Brasil. Que dó. Peraí.
Final do primeiro tempo. Golaço! Gol do Brasil! Neymar, camisa 10. Vem a seleção da Alemanha. Passe mal feito. Vai. Falta. O goleiro falhou, quase leva um gol no final do jogo. Lá vem a seleção do Brasil querendo o terceiro gol, não deu. Final de jogo. 2 para o Brasil, 0 para a Alemanha. Seis chutes contra um, chutes a gol, 3 a 1. Divididas 15 a 10, ninguém quer ver isso? Continua. Então, galera, esse foi o vídeo. Deixa o seu like, se inscreve no meu canal. Até o próximo vídeo.